Muito bem, para você que acompanha as redes sociais do Diário de Piripiri, sejam todos bem-vindos. Nós estamos no estádio Itacoatiara, Arena Colorada. Chega mais, elenco do 4 de julho apresentado neste momento, o técnico Mirandinha e demais atletas neste momento inicial de apresentação do elenco piripiriense para a torcida colorada. Vamos ouvir aqui as palavras do diretor de futebol Edilson Moreira. É que vocês Abraça a causa, como a gente diz. Hein? Desejo boa sorte para vocês. Tá? E a gente vai ter a oportunidade de conversar num segundo momento. Tranquilo? Eu gostaria de aproveitar a oportunidade, nesse primeiro momento, só apresentar o professor Mirande aqui, que é, o, que é o nosso comandante. Né? E ele vai ter a oportunidade também de falar. Acho Foi o e o técnico e o, e o presidente Zé Amaro passaram a palavra para o presidente de honra Luiz Menezes. Região, que não vão estar em campo, mas vão estar na margem do campo, que vão participar ajudando a comissão técnica, que tem no comando é, o Mirandinha aqui, esse o mais jovem aí talvez tenham tido pouca oportunidade de acompanhar mas foi um grande atleta do futebol brasileiro jogou muito tempo Palmeiras, passou pelo Botafogo teve no meu amado Náutico né? lá em Recife né? teve uma temporada o segundo melhor time do Náutico porque antes teve a época do Nado, Bita, Nini, Lala, do Mauro do, do Fraga, do Salomão é, do Gena que foram craques, né? Inclusive com esse time, o Náutico foi ex-campeão. E o doutor Edilson aí, que é o xerifão, é o, o responsável pela parte do departamento de futebol. Há muito tempo, com muita experiência, é, fazendo é, as contratações que, e as revelações também que o Quatro precisa. Ah, na ponta direita, o, o professor Nunes, cabeça de vovô, mas muito participativo e sempre teve participação na diretoria e ele quebrando a cabeça principalmente é, no relacionamento CBF, Federação e 4 de Julho, na contratação dos atletas e tudo. E aqui no meio de vocês já tem um velho aí, já tem um, um veterano. <laughs> Até a Dinardo que está aí com um cara de novo, mas já tem experiência no futebol, não só no 4 de Julho, mas em outros clubes que ele já defendeu. É prata de casa e é um bom, um bom exemplo para vocês. É, os mais jovens aí que vão iniciar. O 4 de Julho entra é, nesse campeonato, é, não se pode negar, de uma forma meio apressada, né? Mas. É, como sempre, né, com a diretoria preocupada em fazer um time competitivo que possa não só ser um figurante, mas buscar resultados. E isso eu, por exemplo, sou um que acredito muito quando na base a gente tem é, faz injeções de juventude. Né? Eu acho que isso é inegável, né, Mirandinha? A gente, você que foi um grande atleta, sabe que chega um momento que a, a juventude pesa também no futebol. Então vocês vão fazer o diferencial nesse processo. O doutor Edilson já fez a contratação de alguns profissionais selecionados, né? Por informações, por conhecimento, faz muito tempo que ele faz esse trabalho. E o experiente, né? O treinador Mirandinha, agora vestindo aí a camisa do Colorado, vai, é, num tempo curto, porque o campeonato começa dia 17, por aí assim, 18, montar uma onzena, como se usa na gíria do Futebol, né, que é o, e o grupo é, que completa essa responsabilidade para a gente estrear. A estreia está marcada, se não houver mudança na tabela aqui para nosso campo. Então eu desejo é, esse ano novo bom para vocês e as suas famílias e nesse objetivo, não é, que vocês tenham essa janela, essa porta aberta para mostrar é, o potencial que com certeza existe aí em vocês para seguir em frente na profissão hoje muito disputada né, mundialmente, que é o futebol. Nós estaremos é, lá na, nas cadeiras ali na arquibancada, acompanhando e torcendo, né, e nos bastidores, participando, apoiando é, a diretoria que operaciona os trabalhos de campo é, na parte mais é, formal, né? Então, boa vinda a todos vocês. Também já parabenizando aqui a, a, o presidente Zé Amaro e o Edilson, que é a dupla que rapidamente fez esse esforço para dar essa oportunidade para a gente estar tá aqui agora já pisando, né? Com atletas de chuteira no nosso gramado. É, e a partir de agora então esperar bom resultado. Né? Um abraço a todos. As palavras do presidente de honra do 4 de julho, doutor Luiz Menezes. Agora o presidente José Amaro conversa na apresentação do Colorado. É, é, vocês estão tendo uma oportunidade é, onde muitos não, não tiveram né e eu espero que vocês saibam é, aproveitá-la né e que a gente possa fazer um grande campeonato sabendo das dificuldade né? mas a dificuldade vai ter para todos os clubes que irão disputar né não vai ser diferente para a gente a gente largou um pouco atrás devido às dificuldades mas foi dada a largada né o que a gente espera daqui para frente é trabalhar trabalhar né, ter foco, que a gente espera de todos vocês para que a gente estreia e estreia bem dentro de casa então não vou é, com muita delongas, né, porque o tempo está curto a gente tem que treinar né, dar, dar começo aos preparativos né, porque como eu disse, está curto o, o tempo, né, professor, então vamos focar, se dedicar para que dia 17 a gente estreia bem dentro de casa Tamo então, demais, boa sorte para todos As palavras do presidente José Amaro, 4 de julho estreia em casa dia 17 Contra a equipe do Autos. Diretor Edilson Moreira. Vou informar o restante aqui da, da comissão. Ribim, aqui, é o preparador de goleiro Maranhão, que vocês já conhecem, vai ser o nosso preparador físico, né? E o professor vai ser o comandante. Né? No momento, a gente tá com essa comissão. Tranquilo? Mais uma vez, boa sorte para vocês. Diretor Edilson, passada a vez agora para o técnico. Mirandinha, vamos ouvir o treinador do Colorado. De viagem. É, é muito, para mim, nós vamos fazer, falar de trabalho, né? É, eu sou um treinador que já estou aí na, na, na estrada há 24 anos como treinador. Já estive, estive aqui em Piripiri por quatro oportunidades e não consegui ganhar do 4 de julho. Isso é prova de que o 4 de Julho é muito forte jogando nos seus domínios. A última delas foi com o Imperatriz em 2021 na Série D. Eu trabalhei muito fora do Brasil, fiquei maior parte da minha carreira no mundo árabe, na Malásia, no Sudão. E meu, meu grande feito no futebol até agora eu reputo como a conquista do título cearense de 2009 dirigindo Fortaleza. Um time que, jogo de uma torcida só leva 60 mil pessoas na Arena Castelão, não é fácil você. É, ter, a, ter a felicidade de dirigir um time com esse potencial. Aqui nós vamos trabalhar. Ninguém aqui veio para passear. Eu tenho minha família em Fortaleza, é, poderia estar em casa. Aceitei o convite de imediato quando o Edilson me procurou, por se tratar de uma oportunidade que é, qualquer profissional gostaria de estar recebendo. Um time de camisa forte, um time que a cidade, Veste a camisa do, do, do clube e nós temos uma responsabilidade muito grande, porque o tempo que temos para trabalhar é muito curto, mas nós vamos fazer desse tempo curto o melhor possível para que a gente possa começar bem a competição e dar segmento dentro do, dos jogos futuros. Eu torço muito que a gente possa estar a, sempre dando o nosso máximo, o nosso melhor. Jogador de futebol. É, tem que ter responsabilidade, comprometimento. Não não sou é, de ficar é, como babado de jogador. O jogador tem que ter suas responsabilidades, saber até onde ele pode ir no, no dia a dia, no extra-campo. Sou chato nesse aspecto, mas tem uma coisa comigo que, que eu reputo como muito positiva. Eu estou sempre ao lado do meu grupo. Agora, o grupo tem que estar 100% comigo. E eu espero que a minha comissão técnica possa me dar todo esse respaldo. Acredito nisso. E eu tenho certeza que o 4 de julho vai vir forte, mesmo com todos os problemas enfrentados até aqui. Desejo boa sorte a todos, que a gente possa trilhar um caminho de sucesso com muitas vitórias e muitas. e no final a conquista do que nós nos, nos propusemos a fazer, que é buscar o título estadual. Um bom dia a todos. E vamos para o trabalho que é o que mais importa agora. Aí o primeiro momento, as primeiras palavras do técnico Mirandinha, da equipe do 4 de julho, que aí você vê para o elenco, né, alguns jogadores conhecidos, como. Mostra lá, Josafá, o elenco aí do 4 de julho, alguns jogadores conhecidos como o próprio Edinaldo, que recentemente é, esteve, juntamente com o Jair é, no Parnaíba e acabou, né? Se desligando do tubarão do Delta. E não demorou muito tempo, a diretoria do Colorado já repatriou aí o Edinaldo, né, como outras peças, né, outros atletas aqui que vão aí. O experiente Barata, Barata também, muito conhecido no futebol. Está aí, portanto, no elenco da equipe do 4 de julho. Agora, preparador físico Maranhão. Conversa aqui com os atletas. É, pode estar tendo a oportunidade da vida de vocês. Tendo em vista que ah, vocês estão hoje num time profissional, o time que vai participar de um campeonato de série A do Piauiense. Então é agarrar cunhas e dentes, porque a oportunidade, às vezes, ela é única. Então você tem que estar preparado no momento certo. Porque muitas vezes você tem a oportunidade e não está preparado. E eu espero que todos vocês aqui que foram relacionados estejam plenamente preparados. Para que a gente possa fazer um grande time para entrar nessa competição. Beleza? Então, bora começar os trabalhos yeah. aqui. Hoje a gente vai fazer. Josa Faremos, você falava do Barata, né? Muito experiente. O Barata já com passagens aí por diversos clubes do futebol Piauiense e retorna ao 4 de julho. Com certeza, professor. Bom dia a todos que nos acompanham é, através das redes sociais. Estamos aqui como. Em anos anteriores, na apresentação oficial do time do 4 de julho. Ano passado a apresentação foi ainda em dezembro, né, professor? Esse ano os trabalhos acabaram com, com, ocorrendo apenas em janeiro, mas é, a gente torce para que tudo dê certo. Tem à frente aí um grande comandante, uma pessoa que entende muito de futebol, que é o técnico Mirandinha. Com relação ao Barata, desde quinta-feira a gente já sabia, né, professor? Só não podia divulgar, questão de ética profissional, mas a gente já sabia que o. o o grande Barata estaria aqui é, conosco em Piripiri para novamente defender as cores do 4 de julho. Bom, e a gente já aproveita para conversar com ele. Barata, experiente do futebol profissional, de volta ao 4 de julho, você teve uma passagem espetacular quando defendeu essas cores é, do Colorado. O que esperar para um, essa temporada 2024, uma competição que você conhece muito bem, super difícil, super complicada. Mas as suas expectativas com esse 4 de julho, digamos, um pouco reformulado? É, sabemos que a dificuldade existe, né? principalmente no futebol, e aqui no Piauí não é diferente. Abraçamos aí a causa aí do 4 de julho. Esperamos aí um pouco tempo de, de trabalho para a gente dar o nosso melhor e fazer o nosso melhor, que é para a gente fazer uma boa estreia. O 4 de julho começa um pouco atrás dos demais concorrentes, isso preocupa um pouquinho, como é que tá o Barata, fisicamente você tá muito bem, mas como é que tá o Barata, como é que tá a cabeça do Barata visando esse campeonato do Não, o atleta tem que estar tá sempre bem preparado, né, tem que ir pra academia, tem que ficar trabalhando, né? em casa mesmo, mas graças a Deus o Barata tá bem, a gente vai trabalhar junto com o grupo agora, que é para a gente ficar mais bem ainda. Muito bem, tá aí Barata, boa sorte, meu irmão, valeu, show de bola. Tá aí o grande Barata, Josafá Lima. É fera demais, sempre, sempre está aí, é, modéstia Paz trazendo os trabalhos. A gente vai furar o protocolo. Vamos aqui, Josafá. Vou, vou ver aqui com. trazendo aqui a, a, a apresentação dos demais atletas. Você acompanhando aqui tudo ao vivo no Diário de Piripiri, a casa oficial do esporte piauiense. É, então, o, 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 você percebe que não tem tempo para conversa, né? Rapidamente a diretoria já foi apresentada. Quero conversar aqui com o Edinaldo, cara. Edinaldo, eu lembro dele da final de 2020, é, lá em Picos. né? Foi um dos responsáveis pelo título do Colorado, da última façanha. Edinaldo, queria que você conversasse um pouco com a gente, rapidamente, é, da sua, da sua é, expectativa para essa temporada 2024 em defender as cores novamente, mais uma vez, da equipe que te projetou para futebol, que é o 4 de julho. A expectativa é das melhores, né? É... Sei que nós apresentamos um pouco tarde, né? E... Todos sabem da dificuldade do clube para poder montar o elenco. Mas a minha expectativa é que nós façamos um bom campeonato e chegue aonde o quadro de julho todo, todo o campeonato chega, né? Entre, entre os quatro e... E às vezes o campeonato é um pouco difícil, né? Por causa de a pessoa tem que ter um elenco, né? Mas só que o quadro de julho sempre chegou às cabeças e sempre brigou por título. Dinaldo, aumenta um pouco a responsabilidade, o presidente de honra citou você como um dos pilares dessa equipe, como um dos mais experientes, apesar de jovem, mas rodado no futebol piauiense. É, sempre, sempre aumenta né, a, dificuldade, a expectativa, a dificuldade, é, a pessoa ser um exemplo, né, porque do mesmo jeito que os garotos estão começando aí, eu comecei, é, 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 é tipo assim, a responsabilidade na hora que a pessoa achar a camisa de um clube de tradição sempre tem, né, mas agora é Certeza que eu venho para o quadro de julho com a responsabilidade maior de dar exemplo e, e fazer o meu melhor para os meninos que estão aí, que são mais novos, é, ver o, o que eu faço dentro de campo, para eles se inspirar em mim e nós fazermos um bom campeonato. Muito bem, então agradecer ao Edinaldo, liberar ele já para o treino. Como eu costumo de dizer, um cão de caça, meu irmão. Aí não dá sossego para o ataque adversário, um dos grandes é, volantes aí da equipe Colorado. Professor Maranhão, Josafol, aí você mostrando. Professor Maranhão já iniciando aí a os primeiros movimentos com relação à a, a equipe do 4 de julho de Piripiri, que está aí, portanto, é, é, iniciando os seus trabalhos para a temporada 2024. Alguns jogadores aí, Josafá, são conhecidos aqui do, do, do esporte do futebol amador. Como é o caso aqui do próprio Gilvan, né? Gilvan Menezes, é, atacante do Serrano. Gilvan, ele. Filho do Gilvan, é, experiente jogador amador do 4 de julho. Vamos conversar aqui com o técnico Mirandinha rapidamente. Professor Mirandinha, Josafá, vamos aqui. Pensando com esse ícone aí do futebol brasileiro, primeiro brasileiro a jogar no futebol inglês, né? cearense de Fortaleza, professor Mirandinha. Primeiramente, o senhor conhece muito bem o futebol nordestino, mas o que falar do futebol piauiense? O que o senhor já apurou desse futebol piauiense, que é um campeonato modéstia a parte bastante competitivo? Competitivo. Muita gente acha que é fácil jogar no futebol do Piauí. Eu acompanho Desde muito tempo atrás, porque o futebol cearense sempre forneceu jogadores para o futebol piauiense. E a partir do ano de 2001, 2002, quando eu estive aqui pela primeira vez, dirigindo o Flamengo do Piauí, o Flamengo de Teresina, me, é, me, me familiarizei com o futebol. No ano seguinte, de 2003, voltei para o Piauí para dirigir o River, é, na Copa do Brasil e depois no campeonato estadual é, em 2010 dirigi o, o Parnaíba onde chegamos na semifinal do, do, do estadual e por último foi a minha passagem no, no Imperatriz em 2021 quando encarei o, aquele timaço do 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 4 de julho que chegou na muito longe na Copa do Brasil contra o São Paulo nós jogamos logo em seguida o jogo do São Paulo enfim é um futebol aguerrido, um futebol onde a gente vê dificuldades por conta do, do, das equipes que são muito, muito aguerridas. O futebol local requer esse tipo de, de, de situação. Espero que eu possa, nesse curto tempo que temos aí pela frente, preparar bem a equipe para o início da competição e a gente usar o que tiver de, de tempo para frente para fazer. Uma boa campanha e levar o 4 de julho de volta às competições nacionais, após o, a conquista ou mesmo a, a, a vice-campeonato do, do campeonato estadual. Falando de futebol cearense, amigos seus fizeram história aqui, como é o caso de Jorge Veras. É, o que preocupa o senhor o um pouco espaço de tempo que o 4 de julho tem para essa preparação inicial, visto que a estreia está prevista para o dia 17, aqui mesmo nesse gramado da Arena Itacoatiara contra o Altos? Bom, o tempo ele é importantíssimo para uma preparação adequada. Não, Esse tempo nós não temos agora, mas nós temos uma estratégia de colocar uma equipe bem bem preparada para a estreia, né? E depois nós teremos pela frente duas semanas cheias para trabalhar, onde a gente pode tirar proveito dessa, dessa situação e preparar melhor a equipe para a sequência da competição. Muito bem, tá aí. Palavras do técnico Mirandinha, Alema é, apresentando aí parte né, do, do, do elenco, do, a, a expectativa, visando o, o, a estreia contra a equipe do Altos nesse campeonato piauiense. A estreia, para você que está acompanhando, tô sem o retorno aqui da, da, dos recados, né? O Leonardo tá perguntando quando será a estreia. Bom, 4 de julho joga. O campeonato piauiense, na verdade, começa dia 13, dia 13 de janeiro. Começa o campeonato piauense, mas o 4 de julho estará é, é, estreando apenas no dia 17. Será uma quarta-feira à noite, às 7 horas da noite, aqui mesmo, no estádio Itacoatiara contra a equipe do Altos. O Altos que já vem aí treinando, já vem a todo vapor. E o Altos, de Rosafá, tem até um piripiriense no ataque. João Pedro, ex-4 de julho, é um dos atacantes da equipe do Altos nessa temporada 2021 e 24. Então, o técnico Mirandinha falou desse pouco espaço de tempo, desse pequeno intervalo de tempo, né, apenas é, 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 como hoje já, já é dia 3, né, você vai ter 14 dias, duas semanas cheias aí para preparar o elenco, para preparar o clube para essa estreia no campeonato piauiense, temporada 2017. Mostra novamente aí, Josafal. O, o professor Maranhão é quem intensifica a, essa parte. Do treino. Né? O professor Maranhão, vamos. Ele que está de volta. Vou tentar ver aqui com o Zé Amaro. O Zé Amaro não vai ter tempo aqui para <laughs> conversar com a galera. Então, um abraço aí para a que tá acompanhando, querido é, Clemilton, o né? grande Jotinha, galera do Repórter 10 também com a gente aqui. Vamos lá. É, vou conversar aqui com o presidente Zé Amaro. Zé Amaro, pontapé inicial. Enfim, podemos dizer que começou o campeonato Piauiense 2024 para o 4 de julho. Sim, bom dia, bom dia a todos do, do diário, né? É, As dificuldades são grandes, né? mas como você bem frisou, enfim, demos o pontapé inicial. É, sabemos que vai ser um campeonato difícil, mas como os todos são, né? é, é, nosso grupo eu acho um grupo difícil, que é o grupo da morte, né? assim como foi já colocado por alguns, né? porque tem altos, tem river, e são equipes que sempre chegam junto com o 4 de julho, né? sempre estão brigando. Mas agora é trabalhar, né, trabalhar para que a gente possa fazer uma grande estreia, né, diante da equipe do Altos em casa. E a gente vai, a gente sabe que a torcida vai cobrar, mas que esse, nesse primeiro momento ela, ela apoie, nos ajude porque a gente precisa do décimo segundo jogador em campo e que a cada jogo a gente vai dando um passo, né. Então o primeiro passo é diante a equipe do Altos e depois picos e Rive e assim sucessivamente, para que a gente lá no final colha bons frutos. Você falou da dificuldade, né? Um grupo realmente muito complicado, né? Com picos, com river, com altos. É, o técnico Mirandinha falou um pouco dessa, dessa pouca, pouco tempo de preparação para o elenco, mas com a, as peças-chave ali é, e, claro, trabalhando dobrado para recuperar esse tempo, o time aos poucos vai ganhando, como eu costumo dizer, a cara do treinador, a cara do técnico Mirandinha. Bom, você me frisou, o Mirandinha dispensa na apresentações, né? por onde passou foi campeão, né? Foi um grande atleta profissional, primeiro brasileiro a jogar no futebol inglês no Newcastle, né? E jogou muito no Palmeiras, né? E jogou em outros clubes do Brasil, né? E não tinha uma pessoa melhor para conduzir o clube nesse momento, juntar a experiência com a juventude, né? A gente está trazendo aí onze atletas de fora, né? aí junta com o Edinaldo, que é de casa, já é da base, junta com o Barata que já é experiente, né, conhece o Campeonato Piauinhas como poucos, né? Inclusive já jogou no 4 de julho. E a meninada aqui que foi, né, de Piripiri, alguns que já jogaram, estiveram compondo o elenco no passado, estão aí reintegrado. E tem a turma que que foi feita uma peneira que vai ter um jogo no final de semana antes a gente vai avaliar o restante para compor o restante do elenco, que a gente vai querer trabalhar entre 22 a 25 atletas. Aí quero agradecer ao presidente Zé Amaro, desejar sorte, e sucesso aí nessa empreitada do 4 de julho. Dia 17 de janeiro, estádio Itaguatiara às 19 horas, em 4 de julho, altos, né? E essa, olha aí, Josafal, o professor Maranhão já na pegada inicial com a primeira parte do treinamento. O técnico Mirandinha já se apresentou e já mandou a galera para o treinamento. Você confere aí ao vivasso, ó. Vamos lá, a gente já chega botando na fogueira. Josa Lima, Chega junto aí. Vamos ao aqui, o Sábio Correu. Pô, o Sábio não, não quis apresentar. Estamos aqui com uma das caras novas da equipe do 4 de Julho. Você é o? Éder. Ed. Éder. Éder, você. Qual a sua posição? Atacante. Éder atacante. Veja de qual clube, Éder? Qual foi o seu último clube que você defendeu? Ipojuca. juca Do estado do. É, de lá de. De. Do, de, de Pernambuco, no caso. De Pernambuco. Então, Éder atacante. Éder, qual o estilo... Qual é o estilo do Eder dentro de campo? Finalizador, centroavante, ponta? Fala um pouco, fala um pouco pra, pra gente aí. Eu, é, eu procuro jogar mais pelo meio. No caso, eu sou brigador, eu gosto de fazer gol e brigo sempre pela bola e pelos meus companheiros. Toda hora. Vamos lá, a gente costuma fazer um raio X dos atletas. Fala pra gente qual a tua idade. 21. 21. Passagens por quais clubes do futebol brasileiro? Santa Cruz, Retro. Boca Juni de Sergipe, fui pro o Boa Esporte e pro Juca, 7 de setembro. Muito bem, já tem um, apesar de jovem, né? já tem um grande cartel aí para... Graças a Deus. Éder, e o que você conhece do futebol piauiense qual a tua expectativa para acredito eu seja a primeira vez pelo Elenco, a primeira vez futebol-piauíense qual a tua expectativa para esse campeonato que é um dos mais competitivos nós temos um Altos aí que recentemente teve na série C temos aí um fluminense um river que é o maior campeão estadual e o 4 de julho que recentemente fez história chegando a uma terceira fase de copa do brasil verdade é, é como é o que eu venho falando sempre com o, com o presidente aí quando ele me, me ligou eu pensei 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 e que é como é que eu vim pagar porque aqui é um clube grande né irmão aqui, é Pra, pra todo o clube que eu vou, quero fazer história. Você vou, tira agora pelo, pe, pe, pelo Ipojuca mesmo, que eu, que eu tava... Os é, caras não, não conseguiam o acesso, acho que há 20 e poucos anos, pô. Aí a gente montou lá um elenco bom e quase que era campeão. Conseguiu o acesso pelo Ipojuca. Foi, foi, foi. Foi agora há pouco. Muito bem, quero... Valeu, Eder. Quero te agradecer e te desejar sorte, tá, irmão? Ah, Sucesso. Torcida que apoia, a torcida sempre presente aí. Grande Eder, centroavante, vou tentar aqui conversar aqui com outros atletas. Oi? Aí, Josafata, a gente começou com o Eder. <laughs> o Eder foi o primeiro contato. Então fica de olho nessa fera. Eder, centrovante, né? É, novo centroavante da equipe do 4 de julho. Tem outros atletas que a gente vai fazer o bate-papo agora. Olha aí, Josafá, a galera passando aqui, ó, já naquela corrida, liderada pelo Gilvan, Júnior. Né? É, o Clemilton é, é fera demais, ele consegue pegar aqui todos os detalhes. E você, claro, vai acompanhando tudo na íntegra. O Diário de Piripiri. Levando a emoção para você, tudo ao vivo. Chega próximo de mim, para a gente ter essa, essa conversa. Vou tentar pegar aqui o Pedrinho. Né? Pedrinho, uma das contratações da equipe do Colorado. Pedrinho, quero te desejar boa sorte, cara, nessa chegada a Piripiri, região norte do estado do Piauí. Muito obrigado. Já me sinto em casa aqui, né? Muito bem recebido e acolhido pelo pessoal daqui. E fazer agora o nosso papel, né? Pedrinho, a gente costuma fazer um raio-x para apresentar o atleta recém-chegado, a torcida é, é, do 4 de julho, é o campeão do, do, do interior do estado é, piauiense. Então, Pedrinho, fala um pouco para a gente do teu perfil. Como é o estilo, posição que joga, como é o estilo do Pedrinho em campo? Cara, eu sou extremo, né? mas gosto mais de jogar por dentro, também puxando a bola mais por dentro e é isso, às vezes você vão me ver tanto na beirada quanto no meio e é isso, sempre tentando buscar jogar perto, aproximado e fazer gols aí Muito bem Pedrinho, fala pra gente um pouco também do teu, é, do teu cartel como jogador quais clubes você já atuou é, por onde passou como iniciou a tua carreira como atleta de futebol Eu fiz base no esporte, passei sete anos no esporte, também Passei pelo Guarani, de Campinas, aí depois fui pro Retrô, Aí depois fui profissional Caruaru City, onde fui campeão lá. Depois fui pro Nação também, dei o acesso ao Nação em Santa Catarina, fui campeão agora recentemente. E agora eu tô aqui no 4 de julho. Você sai do sul do país, né, Santa Catarina, e vem para a região Nordeste. Vai mudar, mas vai ter que se adaptar também à condição climática, hein, Pedrinho? Tava no frio de Torá lá, já fazia três semanas lá de só chuva. E, e agora pegando um calor grande aqui. É, ainda bem que você chegou no período que faz menos calor aqui no Norte. É, vamos ver se adaptar aí pra conseguir jogar nesse calorzão. Muito bem. Pedrinho, quero te desejar sorte, tá? É. Sucesso para você nessa chegada ao futebol piauiense. Primeira vez no futebol piauiense, não é isso? Conheceu o trabalho do Mirandinha? Primeira vez. Não, não conhecia, né? Mas buquei, busquei conhecer por amigos e pessoas que já trabalhou com ele e as notícias que eu tive foram bem positivas sobre ele. Muito bem. Está aí, portanto, Pedrinho né, da equipe do Colorado, recém-chegado, vem do futebol do sul do país, de Santa Catarina. Então, basicamente essas informações para que a gente possa estar tá trazendo aqui. Vou querer, vou querer ver aí o monitor, mostra aí a torcida, mostra aí a, a galera, algumas pessoas também é, acompanhando Mirandinha merece créditos, Jacaré no ponto para Merendar Santa Cruz, né? É o José Soares de Amorim, né? Ele que é torcedor da equipe Altoense. Vamos tentar ver aqui as... a galera que tá fazendo aqui os comentários. Quando vai ser o jogo, Leonardo, já respondemos. Flamenguinho da Pissarra, boa sorte, meu amigo Railson. Railson também está aqui, né? Selecionado. Boa sorte ao Pepeu, né? selecionado também para defender as cores né? da equipe do 4 de julho. Né? Tentou fazer aqui as correções. Esse é o primeiro pontapé, Josafá, da equipe do 4 de julho que joga dia, dia 17 contra a equipe do Altos, aqui mesmo no estádio Itacoatiara. Arena Colorada. É professor, a torcida cobrou, a imprensa questionava, o 4 de julho é, finalmente está aí através das redes sociais aqui pelo Diário de Piripiri, Diário de Piripiri que desde 2020 vem acompanhando o 4 de julho, em 2024 não será diferente, estaremos aqui é, dentro dos bastidores, estaremos mostrando tudo que acontece aqui na, na equipe do 4 de julho, Nessa equipe que é, sem dúvida, a maior paixão do, do, do povo piripiriense. E a gente deseja sorte aí ao professor Mirandinha, aos seus comandados e, é claro, a todo mundo que faz o 4 de julho. O professor Mirandinha, como é, foi frisado aqui pelo o, o Pedrinho, o Pedrinho disse que não conhecia ele, né? Mas buscou informações e as notícias que, que o mesmo obteve foram notícias muito boas, pois trata-se de um grande treinador, campeão... É, cearense com a equipe do Fortaleza, como jogador dispensa comentários. Foi um dos maiores centroavantes aí do futebol nos anos 80. Primeiro jogador brasileiro a desbravar o exigente futebol inglês, professor. E agora está defendendo as cores do 4 de Julho. É o seu terceiro time aqui no Piauí, o mesmo já, aliás, o quarto, o mesmo já comandou o, como ele mesmo falou, o Flamengo. Ali na, no, nos primeiros anos da, do século XXI, do século comandou também o rival do Flamengo, que é o River. E o, a última passagem dele, defendendo as cores de um time Piauiense, te, tinha sido no Fortaleza quando foi vice-campeão. Agora, veste o vermelho e branco do 4 de julho. E o que temos a desejar é sorte aí para o professor Mirandinha. Muito bem. Professor Mirandinha é né, o quarto clube, né? Como você bem frisou, Josefá, é É. River, Fluminê, é, Flamengo, Flamengo, River e Parnaíba. Né? São aí, portanto, os novos comandados. A gente vai novamente aqui, Josafá. Faltou um atleta aqui para a gente conversar. Né? Vamos, vamos, vamos junto aqui. ó. Nós falamos com o Éder, já falamos com o Pedrinho. E agora vamos conhecer mais um reforço da equipe do 4 de Julho. Você é o? Vitor Carlos. Vitor Carlos. Vitor, qual a, qual a posição do atleta Vitor em campo? Volante. Joga de volante, né? tem aquela característica de pegador, marcador, ou sai mais para o jogo? Como é que é o estilo do Vitor em campo? As duas funções, tanto pegador quanto sair para o jogo. Vitor, você fala um pouco da tua carreira como futebol. Você começou aonde? Fez base por onde? Rodou por onde? Quais clubes você teve a honra de defender? Eu comecei pelo Veracruz, 2019, profissionalmente. Depois, em seguida, fui para o Retrô, do Retrô, Vitória da Estaboca, Vitória da Estaboca e Piranga. E, e agora onde eu tive o êxito, né, que a gente teve o acesso e o título da Série A3 com o Clube Ipiranga. Ipiranga, né. Então, olha, a gente vê, Josafá, Vitor com acesso, uh, Pedrinho também com acesso e o Éder com acesso. Então, já, já são jogadores que, que têm o DNA de, de, vencer, de, de, de campeão, de vencedores. Verdade, verdade. E até esqueci a minha passagem que eu tive pelo Portuguá também, que lá que a gente teve, teve grande êxito, ganhamos vaga na Copa do Brasil, pré-Copa do Nordeste e vaga na Série D também, 2022. Agora a torcida aos poucos vai... vai... Conhecendo um pouco o Vitor. O que você conhece do 4 de julho, o que você sabe dessa equipe do 4 de julho, que tem é, em seu histórico feitos como uma excelente participação de Copa do Brasil. É quatro vezes campeão estadual, é o maior campeão do interior da região norte do Piauí. Sabemos da grandeza desse clube, né? O peso da camisa que vai ser, defender. E vai ser uma honra defender essa, esse grande clube defender essa camisa. Eu creio que vamos fazer um grande campeonato e vamos dar muita alegria para esse torcedor. Valeu, Vitor. Agora eu quero que você converse direto com o torcedor do Colorado. Manda o teu recado especial para a torcida do 4 de julho, que aos poucos vai estar é, conhecendo o Vitor e vai estar vibrando torcendo junto com você. É, queremos convidar o torcedor, né, que os são o são o 12º jogador, precisa muito dele para nos apoiar e vamos aqui dar muita alegria para eles. Muito bem. Tá aí, portanto, Vitor, te agradecer, Vitor. Desejar sorte aí, tá? Você possa aí arrebentar também aqui do futebol piauiense. Vamos ver aqui, passar aqui a, a galera comentando com a gente. O Wilson Carvalho está ligado é, em Parnaíba. Vai mostrando os bastidores aí, vai mostrando aí a galera. Você vê que nesse momento ali o Maranhão e o Mirandinha já batem um papo ali. né, é, Estão na sintonia. Leonardo, parabéns, sucesso. Que Deus abençoe a cada um. O Bruno Vieira, boa sorte, rapaziada. Abraço meu amigo Valdo Souza. Valeu, Bruno. Meu amigo Raimundo bringel tá com a gente. Vamos ali na área de goleiro. A gente dá não mostrou a área de goleiro. Daqui a pouquinho a gente vai um detalhe. Leonardo, é, 4 de julho tem algum patrocínio? É, pontuais ainda não, né? A diretoria está tentando ver aí essa possibilidade. Meu amigo Nando Visgueira, cara, o Nandinho, né? Em Pedro II. É também aguardado aí. Grande Edmundo, isso é fera demais. Também é aguardado aí para. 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 É, estar em Piripiri. Bebigo Tony Araújo Soneca, tá com a gente. Quem tá de cola conosco? Bebigo Raimundo Brigel, Lagoa de São Francisco, Piauí. Netinho Estúdio, alô Netinho. 7 Fael, vamos que vamos. O Zé Amaro ainda é presidente do clube. O Wallace Monteiro, sim, presidente em exercício, né? O Zé Amaro, que na, na documentação ele é o vice-presidente, né? Mas. Em exercício, ele é, o quatro, ele é o presidente. Meu amigo Tony, nós batemos um papo ali. Avalanche colorado. Alô, Tony Soneca, meu garoto. Tá de cola com a gente. Ele vai ouvir a gente já já. André Júnior, dinheiro da Copa do Brasil sumiu. É, não se sabe, não se tem panadeiro. É, já. Infelizmente. Lamentável, né, Ayrton? Valteres Val, Rodrigues, boa sorte 4 de julho. Quem são os goleiros? Bom. É, com certeza, que não foi no ano são 11 jogadores estarão chegando. Nós já conversamos com três, nós já apresentamos três hoje para a torcida colorada. Né? É, na, é pelo f, f, Pela contagem, são 11 de fora, fora o Edinaldo, fora o Barata. Né? Então, já dá para dar uma encorpada. Então, dos 11, três foram apresentados hoje para a torcida do 4 de julho aqui pelo Diário de Piripiri: o atacante Éder, o volante Vitor. Né, e o meio é Pedrinho. Goleiros, nós temos um treinando. E, ó, você tá vendo agora. Né? Você lembra dele, José Falima? Aí é o Rian. Rian. Ele tem DNA de goleiro. Ele é filho do Cartola Edilson Moreira. Então, que também já foi goleiro do 4 de julho. Então, olha aí o DNA passando de pai para filho. Então, claro, é, é o Rian... Ainda não tem idade, né? para ser o grande destaque do 4 de julho ainda, mas é um jovem. É uma jovem promessa. Né, então vai compor o elenco da equipe do 4 de julho. E com certeza no meio desses 11 nós vamos ter goleiro para chegar aí, para defender as cores do 4 de julho, Fábio. É, professor. Goleiro aqui em Piripiri é uma posição é, que sempre foi muito tradicional. Né? Temos aí a, a família de goleiros. Jorge Luiz, Guará, o saudoso Dudu, o, o, os filhos do Guará também atuam como goleiro. Já tiveram no futebol profissional, hoje apenas no amador. Mas é uma posição que em Piripiri sempre é, apareceram grandes talentos. Haja visto que nós temos também o Jailson, um dos maiores goleiros do, do futebol nordestino. E aí surgindo novas promessas, como é o caso do Rian. É um, um goleiro que tem uma técnica muito boa. É. Se movimenta muito bem, tem uma impulsão excelente. E é claro, tem tudo aí para ter uma carreira que vai ser de muito sucesso é, defendendo aí as cores do 4 de julho. Inicialmente, quem sabe aí ganhando o futebol brasileiro, que é o que a gente deseja para o grande Rian. Para você que acompanha o diário de Piripiri, você vê aí o Ribinha, né? O Ribamar. Ele que é jovem aí, né? É jovem, jovem promessa da equipe. É, do 4 de julho. Tem apenas 17 anos e ele esteve aí recentemente. Bem, Josafá, vamos encerrar aqui, vou puxar o Ribinha. Ribinha, Ribinha, vem cá, vem cá, dois minutinhos aqui para conversar com a gente. Faz. Ribamar, esse cara é fera. Pedro Segundense atuou aí pelo 4 de julho, pelo River, como profissional. E agora, né? Tem aí. Recentemente no Fluminense, tá? Recentemente no Fluminense, vice-campeão piauiense e agora, defendendo as cores do 4 de Julho. Ribinha. Qual a sua expectativa para essa temporada que se inicia o 4 de julho com algumas dificuldades, mas essas dificuldades é, é, serão sanadas a, a, no decorrer da competição. E bem, a boa sorte. É, em primeiro lugar, queria agradecer o Diário de Piripiri, a você também. Você sabe que a gente vem de longe, fazendo essa parceria. E dizer que estou muito feliz em, em estar aqui no 4 de julho. Vou dar o meu melhor para é, a gente possa nos classificar e conseguir o título né? esse ano com muito trabalho. Professor miranda está aí com a sua experiência, com a sua dedicação, para que a gente possa montar um bom time e com fé em Deus a nossa torcida colorada aqui consiga vibrar com muitos gols, muitas vitórias. Muito bem. A princípio, Ribinha, o, o seu trabalho aqui com o treinador de goleiros, né? A, a expectativa o 4 de julho possa estar recebendo também é, é, peças de reposição. É para meta, né? O Jailson um dos ícones. A gente tem um histórico, né? De, de grandes goleiros o mais recentes, é. Jailson, mais Guará, Jorge Luiz, é, Fernando Hugo, dentre outros. É, eu já eu trabalhei já com, trabalhei com Guará, joguei joguei com o Jorge Luiz, joguei com o Fernando Hugo, joguei com o Domingão da Polícia, que era goleiro também. Eu lembro muito de ah, é Dudu. É, saudosa memória. Também joguei cabeção. Aquele pessoal todinho. Ah, eu rodei muito aqui, né? Mas é, nós precisamos, né? estamos trabalhando hoje só com esse garoto, de apresentação, à tarde, o elenco completo. E nós vamos fazer um bom trabalho com esses caras aí para gente, com fé em Deus, colher bons frutos. O trabalho é sério, mas agora é o momento de descontrair. O José falei, mano, reunião um gol dele em 2009, por isso que ele falou do Cabeção. O Cabeção não tem boas memórias, não, porque o Cabeção só pegava na bola depois que ela batia na rede. O Ribeiro, o centroavante da seleção de Pedro II, na extinta Copa JVC. Era, a gente jogava contra o 4 Os intermunicipais, de julho. Né? Mas era o 4 de julho, era a base 4 de julho, inclusive a equipe. Aí eu aí perdemos de 4 a 1 aqui, gol meu ainda. Aí lá eu fiz três Não fiz dois e o Lucas fez um. Aí foi aquele, aquela alegria. Mas hoje eu estou do lado, é, defendendo as coisas do Colorado, graças a Deus, vamos fazer um bom trabalho aqui, com fé em Deus. Viu? Um abraço a todos aí. Obrigado mesmo. Deus abençoe. Show de bola. Esse é o Ribinha. Para descontrair um pouquinho, para falar. Não, ele é fera demais. É, teve passagens aí pelo, pelo River Atlético Clube. Bom, pessoal, para você que acompanha a gente, quero agradecer de montão pelo carinho da audiência, essa foi a, a, o pontapé inicial do 4 de julho, o primeiro é, é, a largada digamos assim, é né, o primeiro trabalho oficial do 4 de julho, visando a temporada 2024 Campeonato Piauiense que começa dia 13 de janeiro, mas o 4 de julho estreia apenas no dia 17, aqui mesmo nesse gramado do estádio Itaquatiara contra a equipe do Alto, jogo às 7 Horas da noite. O é, é, Raimundo Brigel perguntando se nós vamos transmitir os jogos. Raimundo, por enquanto sim, apenas em áudio. Por enquanto, a Federação de Futebol do Piauí ainda está é, negociando juntamente com a CBF os direitos de transmissão com a imagem, claro, é, caso isso seja solucionado, né? Os direitos, lembrando que os direitos de imagem agora são da própria CBF, né? Que comprou os direitos de imagem dos estaduais e claro. Vai ter que fazer essa negociação. Então, à vista, assim Caso esses direitos não cheguem né, a serem resolvidos, o Diário de Piripiri vai estar transmitindo com áudio né, todos os jogos do 4 de julho. Mas, a princípio, a ideia é que, caso seja resolvida transmissão em imagens, que a gente possa estar aqui né, via alguma plataforma da CBF ou né, em parceria com a TV Santos Piauí do meu amigo Sidney Santos né, em Teresina Piauí. Obrigado a você pelo carinho. As imagens, é claro, lógico, dele, Josafa Lima. Valdo Souza, diretamente do estádio Itacoatiara, mostrando a apresentação da equipe do 4 de julho, visando a estreia no Campeonato Piauiense 2024.